E aí, moçadinha que segue meu canal, tudo bem? Hoje é um dia muito especial. Lembra daquele pedido que eu fiz, que eu falei, comentei outro dia? Ele chegou hoje, olha só! E vocês vão acompanhar, primeira mão, exclusividade aqui, o unboxing desse produto incrível, ultra tecnológico, desejo de todo mundo. Vamos lá? Muito bem, estamos pronto, faquinha para abrir, água. Aqui tá a caixa, vamos abrir. Opa, calma aí, não era Não isso é essa não. caixa, é de Não, não é trás. essa caixa? Eita, calma aí, então deixa ela de lado ali. Muito bem, agora sim. Moçada, tô ansioso, hein? Vamos abrir, caixa intacta, tudo direitinho. Vamos pegar aqui, tá difícil. Opa, agora foi. Maravilha. É, coisa boa, vem protegida, tá pensando o quê? Agora vamos ver aqui dentro. Aqui está ela, a nossa monocotiledona. Cara, que top! Não, não acredito. Veio já germinado. Isso é que é qualidade. Olha essas sementes em cima. Meu, semente é coisa de outro mundo. Não dá para ver, mas dentro tem um embrião vivo. Não falei errado, não. É isso mesmo. Um embrião vivo, vivinho. Uma mini plantinha, vai gerar uma mini planta. E dentro da semente, aqui a gente tem um endosperma de melhor qualidade que você pode encontrar. É molhar um pouquinho, deixar arejado, quentinho. E, meu, é tecnologia de última geração que faz esse milagre aqui. É. Não é todo lugar que tem semente, não. Eu não fiz pedido de musgo, samambaia. Aqui é angiosperma, monocotiledônia, rapá. É, ela vem com um manualzinho. O manualzinho fala que, bom, monocotiledônia tem que ter as nervuras paralelas, tá aqui na folha a nervura paralela, ok. E raiz fasciculada, vamos olhar aqui a raiz, vamos pegar um pouquinho, opa, também dá pra ver ali já, olha só essa germinação, dá pra ver a semente saindo, a raiz aqui de um lado, o caule com a folha do outro, maravilha, hein? Mas dá pra ver aqui a raiz fasciculada, ok. E o mais impressionante é que elas se tornam autossuficientes. A gente pode ver uma semente que está começando a germinar aqui. Olha que coisa linda. E depois que tiver folha, ela vai fazer fotossíntese. Mas é tecnologia C4 de fotossíntese. Não é fotossíntese normal C3. A gente pode ver que ela vai economizar água. Essa raiz aqui, ó, vai precisar de menos água. Suporta ambiente mais quente. Impressionante. Melhor ainda é o transporte. Você põe água no solo e ela vai chegar até a folha. Você acha que ela tem uma bomba, tipo um coração? Ah, então é por capilaridade. É só com a força que a raiz puxa. Também não. Se a gente cortasse o caule, não ia ficar jorrando água feito um chafariz porque a raiz suga água e manda pra cima. Não, o segredo tá na folha. Então vamos observar essas animações para entender um pouquinho melhor. Ao chegar bem perto da folha, a gente vai observar que existem alguns poros, que a gente chama de estômatos. Dentro da folha, a gente vai observar diversas células e existem espaços entre essas células. Entrando numa célula, passando por todas as organelas, a gente chega até o cloroplasto, a organela responsável pela fotossíntese. E no cloroplasto, as membranas, os tilacoides, aonde a água vai ser quebrada na fotólise durante a primeira etapa da fotossíntese. E essa água está lá no solo. Ela deve ser absorvida pelas raízes e ser transportada contra a gravidade, passando pelo caule até chegar nas folhas. Como que isso acontece se ela não tem uma bomba? Quando a gente observa o caminho da água, a gente vai observar que existem vários tubos, fibras que são ocas e permitem a passagem de água. E essa tubulação, ela vai da raiz até a folha, aonde vai chegar naquelas aberturas na epiderme da folha que a gente chama de estômago. E essa água sai como vapor e acaba contribuindo na umidade do ar. E não é à toa que florestas tendem a ser mais úmidas. As plantas funcionam como grandes umidificadores do ar. E podemos verificar isso com um simples experimento. Se pegarmos uma planta e colocarmos um saco plástico ao redor dela e compararmos com um outro saco sem nenhuma planta como grupo controle do experimento. Depois de uma hora exposta ao sol, o que a gente vai observar é que quando temos a planta, a gente vai observar várias gotinhas de água, o que não vai ser observado no grupo controle sem planta. Bom, tudo começa com a absorção de água por pelos na epiderme da raiz por osmose.
que é garantida porque as células da raiz bombeiam íons, bombeiam sais minerais para dentro da célula, de forma que agora o lado de dentro ficará mais concentrado e isso acabará atraindo moléculas de água que entrarão por osmose. Dessa forma, a água atravessa a raiz até chegar no cilindro vascular, ali no centro, onde estão concentrados vasos condutores de seiva, incluindo o xilema, que é por onde a água vai ser transportada. Os xilemas são vasos ocos, constituídos de células mortas, que facilitam o transporte de água. Mas essa escalada contra a gravidade, mesmo em árvores de até 100 metros de altura, depende de dois fatores. Um deles é a força de coesão entre as moléculas de água. É o que provoca a tensão superficial. Ela ocorre devido à formação de ligações de hidrogênio entre as moléculas de água. Isso acaba fazendo com que uma molécula puxe a outra, numa grande corrente. E o segundo fator, que é a força motriz de fato, é a transpiração, que ocorre devido à abertura dos estômatos, com a saída de vapor de água. Assim, a água conseguirá subir através dos vasos do xilema e chegar até as folhas, onde ocorrerá a fotossíntese e a produção de açúcar, a qual será transportada por um outro tipo de vaso, os vasos do floema, indicados aqui em vermelho, formadas por células alongadas com a presença de poros, permitindo a chamada seiva elaborada, formada por açúcar e outros nutrientes. As plantas juntam duas moléculas de glicose formando sacarose, que entra no floema através de transporte ativo. Mas uma diferença entre os transportes é que o xilema transporta a seiva bruta, a água, de baixo para cima, enquanto o floema transporta dos dois lados. E para isso utiliza-se de transporte ativo. Legal, mas vamos voltar na transpiração. Durante o dia temos fotossíntese, é importante que os estômatos se abram, ocorra a transpiração e a água esteja disponível para a fotossíntese. Os estômatos têm a capacidade de abrir e fechar. Isso depende do volume de água que tem dentro das células guarda. Quando íons potássio são bombeados para dentro do citoplasma dessas células guarda, elas vão atrair água por osmose e vão inchar, ficar mais túrgidas. Quando isso ocorre, a gente tem a abertura dos estômatos. Mas à noite não tem fotossíntese, não tem luz. Então, é uma vantagem fechar os estômatos para não ficar perdendo água por transpiração. O hormônio ABA sinaliza a abertura de canais de potássio, o que vai provocar a saída desses íons e, consequentemente, uma saída de água. As células ficam mais flácidas, mais murchas e o poro se fecha. O controle dos estômatos é de extrema importância para as plantas. A abertura promove a perda de água para a atmosfera também. E assim, enquanto as plantas em ambientes com muita água podem se dar ao luxo de deixar o estômago aberto, o mesmo não ocorre em plantas com restrição de água. Assim terminamos nosso unboxing da incrível grama, que também é muito nutritiva, né? O Lamarck gostou aí, né, Lamarck? Ah, que gostoso, hein? Eita, derrubou tudo. Até a próxima. Tchau.